Olá para você que está nos acompanhando pelo Xingu 230 aqui na nossa página no Facebook ou para você que está assistindo já a nossa postagem no YouTube. Uma boa noite para você agora na cidade de Altamira, 7h21. 7h21 da noite desta segunda, hoje 17 de abril de 2017. E você, tá bem? Já tá em casa? E a chuva lhe pegou aí pelo meio do caminho? É, caiu uma água aí, né, danada entre 5h30 e 7 da noite, né? Choveu bastante. Aí até para baixar um pouquinho aquela poeirinha, né, que fez aí durante o dia. Fez um solzinho até, mas a previsão, a gente avisou logo cedo, né, que a previsão era de chuva para hoje, né? Tinha precipitação para hoje aqui, né? Água caindo do céu. 19 horas e 21 minutos, a gente começa com as notícias nesta segunda-feira à noite. Agora para você, um jovem bateu na rotatória na Avenida Perimetral e olha, por pouco ele não se arrebentou, viu? Olha só. O condutor da motocicleta por pouco não sofreu ferimentos graves depois de bater em cheio nesta rotatória na Avenida Governador Jader Barbalho, a Perimetral. Segundo agentes do Demutran, a vítima estava com sintomas de embriaguez. Chovia no momento do acidente. Neste vídeo feito por populares, a vítima é socorrida pelo SAMU. Ele foi encaminhado para a UPA, possivelmente sem fraturas aparentes. O Demutran registrou o ocorrido. Rapaz, você viu? O cara ficou ruim aí, olha. Cuidado, gente, pelo amor de Deus. Colocaram aqui agora, olha, boa noite, é o João Romão Batista. Boa noite, Xingu 2030. Tão... Esse botão é 230, mas tá valendo. Wagner José tá com a gente, Nivaldo Araújo também. Obrigado pela audiência, Alex Gomes. A Leide Mendonça tá ligadinha com a gente. Obrigado, a Cremilda. Essa não perde, né? Todos os dias. Elisete Scavone também já tá com a gente aqui. A Ivalda, dando os parabéns para a equipe. Anne Barroso, Luiz Sena, tá em São Paulo assistindo a nossa transmissão. Joilson Dias também tá em Parauapebas, ligado com a gente. A Antônia Neuma, Wilson Aranha. Boa noite, Felipe. Muita chuva em Santarém. Pois é, Wilson. E também muita água, hein, amigo? Um abraço aí pro meu amigo Wilson Aranha, mais de 60 pessoas nos assistindo agora, e a gente fala de uma situação. Foi um crime ou foi um acidente? A polícia está investigando, mas o fato é que uma residência lá na cidade de Uruará foi incendiada durante esse final de semana. Em plena Semana Santa, a família, quando chegou em casa, viu só destruição. Bagunça e tudo queimado. Perderam tudo. Quem traz as informações é o nosso correspondente lá de Uruará, Joab Reis. Olá, Felipe. O incêndio pode ter sido criminoso, já que os donos da residência encontraram objetos ao redor da casa que estavam muito bem guardados. A Polícia Civil aqui de Uruará investiga esse caso. O delegado Alisson Damasceno não descartou nenhuma hipótese até o momento. A família que residia na casa estava na zona rural. O incêndio ocorreu ainda na madrugada da última sexta-feira, dia 14. A família perdeu tudo e precisa de doações. Quem puder ajudar pode procurar o senhor Rodrigo no Açougue Nobre, na Avenida Central, aqui da cidade de Uruará. De Uruará, Joab Reis, para o Xingu 230. Então, gente, você que mora aí na cidade de Uruará, vai passar por Uruará, leva lá roupa, colchão, louças, né, vasilhas... Qualquer coisa está sendo bem-vinda. Para a família perdeu tudo. Perderam tudo, né? Lá em Uruará. Então ajude lá no Açougue Nobre. Né? Deixe lá, procure. Todo mundo sabe lá onde é o Açougue Nobre. Basta perguntar lá a qualquer um. Ei, você sabe onde é o Açougue Nobre? Ah, é tal lugar ali. Família que está precisando. Vá lá, deixa a sua doação. Você que mora aí na cidade de Uruará, olha, eu vi tem gente lá de Uruará ligada aqui conosco, deixaram um recadinho, né? O Sivaldo está mandando um alô, ele está ligado no programa. Filho de Brito também, Antônia Santos. Cadê? Tinha um rapaz aqui de Uruará. Tá aqui o Rosivaldo Ribeiro, ele é de Uruará, né? Tá ligado aqui também com a gente. Vamos lá, gente, vamos dar uma força aí. Essa família tá precisando muito, né? Antônia Santos, um abraço para você lá que tá de férias. Me manda um alô para mim de férias aqui em Altamira. Aí, ó. Entrou uma Tainã, é uma mulher. Tem o Tainã, que é o meu editor-chefe aqui, e tem a Tainã, que é uma mulher, Tainã Castro, né? Tá ligado aqui também. O Ulisses de Souza tá pedindo um alô pra galera de Porto de Mós, um abraço aos portomozenses, cidade linda lá de Bom Jesus dos Navegantes e de um acari assado, é uma delícia. Eu já fui lá no Mercadão, na beira do rio, comer o acari, e aí a gente só espreme o limão assim, ó. É bom demais, viu? Pensa no trem bom.
Bom, bom mesmo. O Fernando Campos está mandando um abraço para a gente aqui, o Isaac Júnior, o Thiago Campelo está em Uruará também. Thiago, vamos lá dar uma ajuda para aquela família lá, né? Família Ramos lá em Uruará, toda ligada aqui no Xingu 230. Uruará também está uma audiência danada, hein? Obrigado, pessoal de Uruará, aí pela atenção e carinho. Casal do crime, casal do crime. Olha só o que aconteceu com esses dois. As câmeras de circuito interno de um estabelecimento registraram o exato momento em que eles roubam uma pessoa. Só que a vítima, ela tem um sistema no celular, quando você vai destravar assim, ó, ele bate foto do rosto da pessoa. Bate foto. Aí manda pro outro número que está cadastrado nesse já. E dá a localização de onde bateu a foto. Aí, o marido da mulher que foi vítima foi lá. Bateu em cima e recuperaram o celular. E os dois estão presos. Olha só. Valdenilson Farias e Andressa Mota foram apontados como autores de vários assaltos em Altamira. Eles foram detidos na tarde desta segunda-feira no bairro São Domingos, depois de serem identificados por uma vítima que teve seu celular roubado. A vítima, que prefere preservar sua imagem, conta que o assalto aconteceu por volta das 12 horas de domingo e que a jovem Andressa foi quem sacou a arma e obrigou ela a entregar o objeto. Eu estava perto do meio fio, eles chegaram, me falaram, encosta se você não quiser morrer. Então, como eu fiquei em estado de choque rapidamente, eu já fui logo encostando. Aí, no momento, eu não entreguei. Daí foi quando a moça pegou a arma, pegou e puxou. E tirou o celular de mim. E eu ainda com a moto ainda acelerada, mais baixa. Então, o assalto foi cometido por uma mulher que estava armada? Exatamente. Ela estava na garupa e o rapaz estava conduzindo o veículo. O GTO chegou até a dupla depois que o esposo da vítima conseguiu, através do celular roubado, monitorar e identificar o casal. Em entrevista, o homem conta como fez o monitoramento. Qualquer Android da nova geração é possível rastrear. A diferença é que no iPhone as configurações já vêm ativadas e nos Androids você, depois que compra o celular, tem que ativar as configurações. Daí eu ativei as configurações e aguardei. Fiquei monitorando durante toda a noite, fiquei acordado, e quando foi na manhã de hoje, eu observei que a pessoa que estava com o celular, começou a apagar os registros, fotos da minha esposa, vídeos, porque a lixeira do aparelho começou a movimentar e encher. E daí eu comecei a entrar, e aí ao monitorar as atividades da câmera do aparelho, eu vi que ela estava tirando foto. Com as fotos que ela tirou, eu entrei em contato com algumas amizades minhas e um amigo meu identificou ela e me passou o nome do Facebook dela, né? Com o Facebook dela, eu entrei e observei que a mesma foto que ela tirou com o aparelho, ela estava postando no Facebook junto com o companheiro dela. Daí a gente entrou no Face dela, começou a observar onde que ela morava, o endereço, viu parentescos e tudo mais, e foi até alguns parentes delas. Aí o GTO pediu todas as informações, conseguiu achar o endereço dela, e o pai dela pegou, talvez preocupado com ela ter vendido o celular para outro, o pai dela, o próprio pai dela, pegou o celular dela e entregou para a gente. E o celular já se encontra em posse da dona. Este vídeo mostra o exato momento que a dupla aborda a vítima e rouba o celular. Mesmo diante das provas, Valdenilson nega ter cometido o crime. Já Andressa preferiu o silêncio. Eu comprei o celular. Você comprou o celular? De quem que você comprou? Hã? De quem que você comprou? Falei de um cara, eu tava afim de usar o celular, fui e comprei o celular. Hein? Sabia que era roubado? Sabia não. Na casa onde a dupla foi detida, a polícia ainda encontrou estes objetos que também podem ser frutos de roubo e uma arma tipo espingarda. Os objetos, juntamente com a dupla, foram apresentados na Seccional Urbana de Altamira para o delegado de plantão. Dois meninos novos. Olha, ó. Dois jovens novos. Flor da idade isso aqui. Flor da idade. Eu fico imaginando os pais desses jovens aí em casa agora, assistindo. Olha aí, ó, o Felipe falando de tia abestado, né? Tem o que fazer, não? Já dizia minha avó, quem procurar, caçar, achar.
As câmeras registraram tudo. A foto que batia lá no celular ia tudo pro outro aparelho lá. Não sei como é que funciona, mas eu sei que tem isso aí. O meu tem. Eu só não sei usar. E aí, mas se eu der para outro, o outro sabe usar. E acha o celular. O meu também já sumiu, já achei. Meninos, o braço desse menino tão bom. A visão tá boa. As pernas tão boas. Cheio de saúde. Vão trabalhar. Vão caçar o que fazer. Vão. Tá mexendo com isso aí, cristão? Eu tô falando aqui, não é para xingar. Até porque eu nem tenho necessidade de fazer isso com ninguém. Mas é para abrir teu olho, cidadão e cidadãzinha aí. Porque numa hora que vocês encontram um doido, igual vocês dois, que também esteja amado, vai dar merda. Vai dar merda. E aí você pega um tiro, Deus que me perdoe aí, ficar sequelado, vão lembrar. Rapaz, bem que aquele doido daquele apresentador falava que era pra gente sair disso aí. Olha o resultado aí que deu. Bem que o doido lá tava certo. Isso é conselho, meu filho. Isso é conselho. Não é briga, não é xingamento. Até porque esse não é o meu perfil. Mas vai trabalhar, vai. Vai caçar o que fazer. Viu? Eu vou pro intervalo e volto já. Não sai daí não, que eu volto daqui a pouquinho. Agromiro, aqui o homem do campo encontra roda d'água, rações e até pneus. O construtor conta com uma linha completa em ferramentas, tubulações, cimento, tintas, vasos acoplados, pias e produtos para pesca. Agromiro, visite nosso showroom, conheça nossos preços, estamos no coração de Medicilândia, na Avenida 12 de Maio, fone 93-3531-1707. Esperando você, agricultor, pecuarista, construtor, marceneiro e público em geral. Agromiro, a loja das grandes promoções. Conheça Mr. Trucks, a maior, única e melhor revenda autorizada Apple de Altamira e região. Só a Mr. Touch é autorizada a vender iPhones. Representamos também JBL, AKG, Dule, Case Logic, Nordwag, Jansport e toda a linha de acessórios para Apple. Compre também online em www.mrtouch.com.br. Venha até a nossa loja, que é referência em qualidade e confiabilidade, e veja por você mesmo, Mr. Touch. Uma grande rede que interliga inovação, variedade, tradição e confiança. Pontos que se conectam para oferecer dos mais simples ao mais arrojado produto. Eletricidade, iluminação, tecnologia, tudo isso em um só lugar. Tudo que a cidade e o campo precisam para funcionar, você encontra aqui na Circuito Materiais Elétricos. Um choque de economia. Você já tem onde ficar em Medicilândia? Fique com a gente no Cacau Palace Hotel. Sofisticação para noites especiais, viagens a negócios ou a passeio. Hospedagem para toda a família. Nossos apartamentos são projetados para garantir um bom descanso. Central de ar, frigobar, TV por assinatura e Wi-Fi. No meio da Amazônia, você se hospeda com requinte e ainda conta com reforçado café da manhã recheado de sabores regionais. Cacau Palace Hotel. Fone 93 991 07 4030. Muito bem, estamos de volta com o Xingu 230, agora na cidade de Altamira, 19 horas e 35 minutos. Você que está assistindo, está gostando, está bacana, está legal, compartilha nossa transmissão na sua timeline. Só aperta em compartilhar, escreve alguma coisinha lá. E o pessoal lá de Altamira, olha o Xingu 230 aí, ó, informação para você da rede social. Então, conto com o seu compartilhamento aí, tá bom? Ajuda bastante nós. E curte a página também, né? Você que tem amigos que ainda não conhece, joga lá no grupo da família, no grupo do trabalho, né? Pra galera, pega o link, copia, né? No mesmo lugar de compartilhar, você aperta, ó, aí aqui embaixo tem o nome copiar link, aí você só copia e joga lá nos grupos também, que a galera vai acessar e curtir a página, né? Vai curtindo aí, vai curtindo a nossa página do Xingu 230. Já passou de 10 mil, já tá quase 10.500, né?
O Marcos dos Santos está com a gente. Yuri Freitas, esse é bom, jornalismo com responsabilidade. Obrigado, meu amigo Yuri. Está aí já comigo. Ela, Felipe, quando vai passar a matéria do CAPSI? Passou hoje pela manhã. É, a gente deu ela, tá bom? Tá na edição da manhã, certo? No final do programa da edição da manhã, tá mais aí embaixo na timeline, você vai assistir lá, tá bom, Thaís? Beijo pra você. Inclusive, parabéns pelo seu trabalho, viu? Excelente, excelente. A Maristela Salvador, o Thiago Eugênio também deu um alôzinho aqui pra gente, o Fernando Campos tá acompanhando, né? É, o Clay tá de Brasília, no Distrito Federal, acompanhando a programação, deu um abraço aqui para o bairro Mutirão, né? A Monique Sampaio fez uma caretinha de assustado, o Sheldon Reis está em Tucuruí, Isnara Lisboa está em Castanhal acompanhando a gente, Lúcia Rios ligada, obrigado pela audiência de todos vocês, a Cíntia, Michelle e a Rita de Cássia acabaram de chegar para a transmissão e querem saber o que é que tem de notícia. A gente vai agora com, a gente falou agora de Itaituba, né, da situação lá, perdão, a gente falou de Uruará, daquela situação da casa incendiada. Agora a gente vai para Brasil Novo, porque um caminhão atolou em uma das vicinais durante esse final de semana. Vicinal que, inclusive, está com um problema. Quem traz para a gente esses detalhes é o nosso correspondente em Brasil Novo, o nosso querido Júnior Oliveira. Olá, Felipe. Um caminhão caiu em um buraco e deixou a estrada em uma vicinal interditada. O inverno rigoroso tem deixado as estradas das vicinais do município de Brasil Novo intrafegáveis e causando prejuízos para motoristas, pecuaristas, agricultores e para a população em geral. Estas fotos foram registradas na vicinal 20, na tarde deste domingo, dia 16. A estrada escorregadia, o caminhão deslizou e caiu neste buraco. Outro caminhão boiadeiro que passava ajudou na retirada do veículo do local. Enquanto isso, a fila de carros se formou e a aglomeração de pessoas no local ficou intensa. Um trator da Prefeitura Municipal de Brasil Novo também esteve no local, dando apoio à retirada do caminhão. Após 2 horas de muito trabalho e muita paciência, o veículo foi afastado da pista e o tráfego no local foi liberado. Júnior Oliveira, para o Xingu 230. Aí, assim que passar a chuva, a prefeitura deve fazer um trabalho paliativo, né, para resolver essas problemáticas aí das vicinais de Brasil Novo. Nós tentamos contato com a assessoria de comunicação lá da prefeitura do município, mas a gente não obteve respostas. Agora na cidade, 19 horas e 38 minutos, 19h38, o Clay Lima disse: Felipe, obrigado pela atenção, parabéns pelo programa. Mara Cabral, conversa, peão. Raimundo Lima deixou aqui assistindo no Jardim Uirapuru, a terra da minha querida Ana Júlia Almeida lá, né, o bairro dela. Flávio Brandão está em Manaus, acompanhando a nossa transmissão. Marcos dos Santos Oliveira, Felipe, mande um alô aí para minha filha Emily e a esposa Milena, olha aí. O Isaac Júnior também está mandando um alô para a equipe Chaves Motocross, né? Todos ligados no Xingu 230. O Bruno Chaves e Isaac Júnior. Maristela Salvador também já chegou aí com a gente. O Rosivaldo Ribeiro está pedindo um abraço para o irmão Ronivaldo, né? Que mora aí no Chifre de Ouro. Alberto Soares, aqui em Altamira. O Paulo Grigolo. Ou Grigolo, eu acho, né? Está na Vila Alvorada, município de Uruará, assistindo o programa. Inclusive, teve um campeonato lá na Vila de Uruará, né? Parabéns aí a todos que participaram lá das competições esportivas em Uruará. 19h39 agora. Olha só, em Itaituba, um homem foi preso, acusado, pasmem. Compartilha isso aí para a galera saber quem é. Homem foi preso, acusado de abusar da sobrinha. A sobrinha dele. De 8 anos de idade, o Marmanjo foi preso e confessou o crime. Quem tem mais informações é a equipe da TV Eldorado Band, lá de Itaituba, que nos enviou esse material. A reportagem você vê agora. Durante o interrogatório, Diogo Santana Lobato acabou confessando a autoria do crime. Ele abusou sexualmente da sobrinha de 8 anos de idade. O caso foi denunciado na Delegacia de Atendimento a criança e o adolescente, que foi até a residência dele no bairro São Francisco e efetuou a prisão. O mesmo a princípio negou, mas depois acabou confessando a autoria do crime, mas os exames médicos também já haviam comprovado que a menina havia sido violentada. Diante dessa situação, ele foi enquadrado de acordo com a lei e já está na cadeia pública de Itaituba. No momento que nós começamos a fazer o interrogatório dele, ele viu que ele não tinha saída, né? Ele resolveu confessar o crime. Ele disse que ele havia chegado bêbado na casa dos avós dele e, por conseguinte, como a criança estava sozinha ali,
Os avós já estavam dormindo, ele pegou a criança e cometeu essa barbaridade contra ela. Não foi a primeira vez? É, na realidade, a criança nos disse que há cerca de 2 anos ele já vinha abusando dela, né? E ante aos fatos, ele não teve saída, ele confessou, inclusive confessou na frente do próprio avô dele que não estava cético ainda se ele tinha feito ou não o ato, mas ele falou na frente do avô dele também que ele tinha praticado o ato e nós comunicamos à justiça, né? Está no presídio, foi feito o trabalho e agora ele vai cumprir a pena dele lá. Ele alega que havia ingerido bebida alcoólica, mas há cerca de 2 anos isso vinha acontecendo, então toda vez que ele bebia ele praticava esse crime, né? Ele disse que foi apenas uma vez, né? Todavia a criança disse que vinha sendo abusada já constantemente. Tá aí as informações pra cadeia, meu filho. É pra lá que você tem que ficar, gente dessa espécie aí, né? Faz esse tipo de coisa. Criança de 8 anos, santa mulher do mundo. Vá caçar uma mulher, meu filho. Vá procurar uma namorada, né? Vá casar, vá ter seus filhos. Aí quando você tiver filho, você vai saber o quanto aquele pedacinho de gente é importante na nossa vida e quanto amor os pais têm por aquela criança. Pra nunca mais nem pensar em fazer algo desse tipo, tá bom? Nem pensar. Aí, o presídio lá. Enfim. Tá gostando das informações? Compartilhe, leve a mais amigos. É só clicar e compartilhar, escrever alguma coisa lá e dizer pra galera assistir. Agora, ao vivo. Ainda não acabou o programa, não. Ainda tem muita notícia pra você, viu? É o tempo que você compartilha aí que eu dou uma lida rápida aqui na galera que tá deixando comentários. Muita gente comentando. Mais de 90 comentários já. O José dos Santos Chaves tá com a gente. A Franci Mauri também curtindo o programa, né? O Eurico tá mandando um abraço pra sogra dele, a dona Nena, né? E a família Lopes, toda ligada com a gente. A Marli Primões também tá aqui, Primões, né? A Soraya Villamor, Maristela, a Soraya deixou um recado aqui também, né? Disse que esse é o fim dos tempos aí, a opinião dela também. Obrigado pelo carinho da audiência. Agora 19 horas e 43 minutos, vai compartilhando e mandando para mais pessoas aí a nossa transmissão. Bom, agora a gente traz informações de senador José Porfírio no bairro Xingu, que a prefeitura do município decretou situação de emergência por conta dos estragos causados pelo inverno rigoroso. Pontes foram arrancadas depois que igarapés e rios transbordaram. Algumas comunidades estão... as vias que levam essas comunidades estão intrafegáveis. As informações você confere comigo. O município vai precisar de apoio do Estado e da Federação para reordenar o tráfego na zona rural. Várias vicinais, travessões e pontes estão com danos por conta do inverno rigoroso na região. Algumas pontes estão quebradas, outras foram levadas pelos rios após igarapés transbordarem. Diante dessa situação, o prefeito de Senador José Porfírio Disseu Biancardi acionou a Defesa Civil do Estado, que já está no município fazendo vistorias in loco para obter as reais necessidades das localidades atingidas. As vistorias foram divididas em 2 partes, sendo uma na Zona 1, que alcança as comunidades do Bom Pastor, Cutião, Timbiras, Alto Brasil, Bambu, Vila Nova, PA 167, entre outros. E a equipe ainda vai seguir para a Área 2, que compreende a região do Garimpo do Galo, Arroz Cru e Ressaca, a área que foi mais atingida pelo inverno atípico na região. A equipe vai até a região da Ressaca a partir desta segunda-feira e vai acompanhada da coordenadora local da Defesa Civil em Senador José Porfírio, Erlen Paiva. A Defesa Civil esteve hoje nessa região e deve ficar por mais alguns dias fazendo as avaliações dos danos causados por conta do inverno. O prefeito da cidade, Disseu Biancardi, ainda destacou que vai precisar de ajuda de voluntários. 19 horas e 45 minutos, já compartilhou? É o tempo aí, meu filho, de você compartilhar, né? Mandar um abraço aí pra essa galera, gente fina, olha, muita gente, é impressionante a quantidade de pessoas que a gente não tem, né, mais noção da abrangência que é isso aqui, né? A Tarik Gemac, tá pedindo pra Patrick Gemac, né, tamo ligado em Porto Tombetas. A dona Heloísa tá mandando um abraço pro Rafael, é o sobrinho dela que mora em Goiânia, a dona Heloísa lá do Sorvete Expresso Goiano, né, que eu vou já dar um recado. A Ivone Pereira tá assistindo em Santarém, diz que tá muito bom o jornal. O Isaac pediu novamente um alô pra galera, equipe Chaves de Motocross, né, ligado aqui no programa, o Bruno e o Isaac, valeu. A Lenon, Portugal, assistindo o jornal em Santa
em Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia, né? E ele é altamirense, está ligado com a gente aqui. A Claudiana Silva também não perde, a Maria Silva ligada junto com a gente. Rende no batente, agora a gente vai falar de sorvete expresso goiano. É uma delícia. Eu já tomei, provei e aprovei. Inclusive, eu estive lá neste sábado de aleluia, tomando sorvete de açaí e dando aleluia. Porque pensa num sorvete bom. A galera trabalha com carinho, principalmente com respeito a você, cliente, com higiene, né? E um tratamento diferenciado no atendimento. A dona Heloísa se encarrega pessoalmente de fazer esse atendimento. E o goiano de dar a manutenção das máquinas e, ó, deixar o sorvete naquele sabor, com tempero do amor. E a gente tem na entrada do Amazônia Shopping tudo que você precisa, ó, casquinha, cascão, milkshake, sundae, né? Ah, eu quero um copão, leva um copão, meu filho. O de açaí dá vontade até da gente botar farinha dentro. Tem também na Avenida Djalma Dutra, bem em frente ao antigo HSBC. Vem tomar um sorvete expresso com a gente, meu filho. Sorvete expresso tem que ser do Goiano. Na João Rodrigues, na entrada do Amazônia Shopping, e na Djalma Dutra, em frente ao HSBC. Tá lá o pessoal do outro lado da rua lá, né? Você vai ver lá. Sorvete expresso Goiano, encosta, que é bom. Cola lá que o negócio é top, viu? Um abraço pra galera do Sorvete Expresso. Firme e forte com a gente também, pra onde a gente vai, o Goiano vai atrás, né? Eita, Goiano, gente boa, rapaz. Falta trazer o Noronha pra cá, né, Goiano? Olha, depois do intervalo, Medicilândia fez uma missa emocionada para se despedir do padre Gilmar. Ele ficou à frente da paróquia lá por 10 anos e agora foi... vai sair de lá para vir para Brasil Novo. Os detalhes, a nossa correspondente Edlene Gonçalves vai te contar logo depois do intervalo. Não sai daí, eu volto já já. É um instante só. A Yamaha Conquista Moto Center tem uma super promoção para você. Adquira hoje ainda a sua Factor 150. Veículo moderno, econômico, injeção eletrônica, conforto e durabilidade. Preço promocional, confira. Entrada de R$ 895,00 e 42 vezes de R$ 364,07. Ou melhor, 48 vezes de R$ 332,17. Venha caminhando e saia pilotando. Supermercado Miro, produtos variados, atendimento e preço baixo. Em Medicilândia, você encontra o mais completo comércio da região. Conheça os itens básicos da dona de casa, seções de frutas, verduras, frios, brinquedos, utensílios domésticos e bebidas. Tudo em um só lugar, tudo pelo menor preço. Vendemos no atacado e varejo. Seu Miro espera você no centro de Medicilândia. Avenida Presidente Médici, fone 93-3531-1148. Todo dia tem promoção especial com produtos a preço de custo. Supermercado Miro. A família medicilandense se encontra aqui. O ano mudou, mas a promoção continua na Topnet. Saia na frente com uma conexão de internet bem mais rápida e com qualidade para você navegar, assistir vídeos e fazer downloads. Com planos residenciais e empresariais. Ah, você não tem equipamento. Não se preocupe, que com parcelas de R$100 você adquire o equipamento mais a ativação. Quem já tem o equipamento, a ativação é grátis. E para você, cliente top, indicou, ganhou 50% de desconto em uma mensalidade. Quanto mais indicar, mais descontos para ganhar. Saia na frente, vem para Topnet, o seu provedor de internet. Se você precisa viajar e está preocupado, o Ideal Turismo tem a solução. Os melhores pacotes de viagens para qualquer lugar do Brasil e do mundo. Passagens aéreas por milhas, passagens com preços compatíveis com a internet, além do melhor conforto e melhor atendimento da cidade. Já decidiu quando vai ser sua viagem? Ideal Turismo. A melhor viagem da sua vida tem que ser ideal. Muito bem, já voltamos com o Xingu 230, agora 7h50 na cidade de Altamira. Quero mandar um abraço especial para o seu Miro, lá do supermercado Miro, né? Fica bem na Presidente Médici lá, ele não perde o jornal e ele agora virou fã. Todo dia ele está lá acompanhando o Xingu 230. Seu Miro, um abraço para o senhor, viu? E tem oferta especial lá no supermercado Miro, viu? Essa oferta, gente, vai até o dia 19 desse mês, tá bom? Por exemplo, arroz painho, R$ 12,48. O óleo de soja Concórdia, R$ 3,45. Só R$ 3,45. O arroz realengo 5 quilos tipo 1, só R$ 13,98. Feijão Joãozinho tipo 1, 1 quilo, R$ 4,48. E tem até o papel higiênico novo, 4x1, R$ 1,49. Isso mesmo, o novo papel higiênico neutro
1,49. Mas tá barato demais, assim dá até vontade de ir lá no banheiro, né? Ó, corra no supermercado Miro, aproveite as promoções, porque o Miro lá toda semana tem produtos em promoção no supermercado Miro, parceiraço nosso aqui do Xingu 230. E tem mais, agora a gente vai para Agromiro. Tá? Na Agromiro, gente, você tem armário Astra. Sabe aquele que a gente bota no banheiro assim para abrir, botar as curvas, breguessa ali? Pois é, aquele lá de R$ 48,90 só por R$ 38,90. Isso só na Agromiro e só essa semana, viu? Vaso Mona Eternite de R$ 979 por R$ 599. Aproveite, é hora de comprar barato. Carrinho de mão Maestro, só R$ 79,90. Corra, R$ 79,90, viu? E você vai encontrar também toda a linha de botas e botinas com 30% de desconto só essa semana. Você de Medicilândia aí da região, corre pro Agromiro, lá no centro da cidade, viu? Agromiro, todo mundo sabe onde é. O preço baixo, lá é o lugar do preço baixo, viu? Aproveite na Agromiro, a galera lá, ó, nota mil, viu? Nota 10 mil. 19 horas e 52 minutos, a gente continua com as informações agora. Nós vamos com a nossa correspondente Edlene Gonçalves para Medicilândia, porque uma missa neste final de semana marcou a despedida, muito chororô, e a despedida ao querido Padre Gilmar, que vai sair dali da paróquia de Medicilândia e vem para Brasil Novo. Lá foi uma cerimônia, na verdade, né, de despedida, uma celebração marcada pela emoção. Edlene Gonçalves, olá! Felipe, ontem em Medicilândia aconteceu a última missa realizada pelo Padre Gilmar. Ele que se despede da comunidade católica de Medicilândia e segue sua missão agora na cidade de Brasil Novo. Foi uma missa bastante emocionante, com muitas lágrimas, também com muita alegria, porque a imagem do Padre Gilmar aqui para a comunidade medicilandense é essa, um padre muito alegre, muito feliz, muito amoroso para com todos. Ele que se despede, segue para a cidade vizinha Brasil Novo, deixando muita saudade. Foi um momento de muita emoção durante toda a missa, onde várias pessoas estavam usando uma camiseta com a frase "Melhor Padre" estampada na camiseta, juntamente com a imagem do padre, e logo em seguida foi um momento de confraternizar. Foi oferecido a todos os fiéis de todas as comunidades que estavam presentes na Matriz Imaculada Mãe dos Pobres um delicioso jantar, onde puderam ter um momento de confraternização e de despedida do Padre Gilmar, que, como eu falei, segue para a cidade de Brasil Novo. Edilene Gonçalves para o Xingu 230. Aí um abraço aí a toda a nossa cidade de Medicilândia, um abraço ao nosso correspondente Edlene Gonçalves, sempre atenta aos acontecimentos em geral, né? Não só acompanha os casos policiais, mas enfim, a vida social aí da cidade de Medicilândia, a Edlene está sempre acompanhando, né? E agora a gente vai para onde, meu filho? Deixa eu trazer aqui a informação para você. Gente, a gente já está quase no final do programa, vou trazer a última notícia, que na verdade é um aviso, né? A partir de amanhã, os servidores do Estado vão fazer uma greve, né? Uma paralisação aí na terça e na quarta-feira, 18 e 19 agora de abril, né? Essa paralisação, gente, segundo as informações, é por conta aí das questões salariais, né? Questões salariais. Essa reportagem já está na nossa página, você pode acessar. Servidores estaduais paralisarão as atividades nesta terça e quarta, em busca do reajuste na negociação da campanha salarial 2017. A decisão foi aprovada em todo o estado com apoio dos servidores da Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural, a IMATÉ, da Agência de Defesa Agropecuária de Pará, do Instituto de Terras e Terpa, e das Centrais de Abastecimento do Estado, a CEASA, e da Secretaria do Estado de Desenvolvimento Agropecuário e da Pesca, a SEDAP. Em nota, a Secretaria de Estado de Administração, SEAD, informou que há uma reunião agendada com todas as entidades sindicais no dia 18 de abril, às 15 horas, na sede da SEAD. A SEAD informa ainda que sempre manteve o diálogo aberto com todas as categorias de servidores estaduais. Portanto, não havendo recusa para atendimento das entidades. E aí, nós vamos aguardar para essas negociações e ver no que vai dar, né? Deve afetar aqui a Altamira também. A todos que nos acompanharam, gostou do nosso programa? É curto, é rápido, é na rede social, é leve e
bom de levar a notícia até a palma da sua mão. Você pode assistir agora ou depois, dar uma pausa, assistir quando tiver um tempinho, e assim a gente vai aproveitando essa ferramenta fantástica que é a tecnologia para ficar mesmo distante, pertinho das notícias. Xingu 230 vai ficando por aqui. A gente se despede com belas imagens da nossa querida cidade de Altamira. Amanhã a gente volta logo após o meio-dia com mais uma edição. Uma ótima noite a todos. Que o Senhor abençoe o seu lar e toda a sua família. E que as mãos poderosas desse Deus maravilhoso continuem nos abençoando hoje sempre, trazendo saúde e paz às nossas humildes residências. Fiquem todos na paz de Cristo e até amanhã.